Olá! Neste vídeo veremos a posição das notas de uma tríade maior em todo o braço do contrabaixo. Acompanhe! Veja que o desenho é o mesmo. O que muda é a altura das notas. Assim, basta decorar a posição dos intervalos, por exemplo, em Dó maior. Uma terça maior sempre estará com o mesmo desenho em relação aos trastes. Depois, para achar as notas de outro acorde, é só transferir o mesmo desenho partindo da tônica do novo acorde. O mesmo acontece com a quinta e também com a oitava. Gostou do vídeo? Se inscreva no canal!